O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos, em verdade eu vos digo, se o grão de trigo que cai na terra não morre, fica só, mas se morre, produz muito fruto. Quem se apega à sua vida, perderá, mas quem não faz conta de sua vida neste mundo, há de guardá-la para a vida eterna. Se alguém quer me servir, siga-me, e onde eu estiver, estará também aquele que me serve. Se alguém me serve, o meu Pai o honrará. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Nesse Evangelho, Jesus nos mostra que quanto mais nos apegarmos à nossa vidinha, ao nosso viver egoísta, mas nós sofreremos as consequências e não produziremos os frutos que poderíamos dar. Ele nos mostra que, assim como o grão de trigo, nós precisamos morrer para produzir frutos que geram vida. Se todos nós acolhêssemos esta verdade de coração, a nossa vida seria muito mais plena e abundante. Toda a palavra de Deus é transformadora e libertadora, e aqui Jesus está nos ensinando o modo seguro para que possamos produzir muitos frutos de paz, de felicidade e de amor. Perdemos tempo quando nos consumimos em coisas que não dão em nada. Perdemos dinheiro quando vivemos em função de aproveitar a vida e satisfazer o nosso ego. Perdemos amigos, família, quando egoisticamente só pensamos nas nossas dificuldades e nos isolamos como vítimas. Todo aquele que se fecha em si mesmo perde o gosto pela vida. A semente que cai na terra tem que primeiro morrer. Morrer no sentido de não fazer questão, de renunciar, de deixar-se exercitar, de desapegar-se dos bens, dos interesses e das pessoas. O grão que cai na terra só produzirá frutos se morrer. Assim somos nós. Os frutos que vamos colher, desde já, são alegria, paz, esperança. Porém, nós temos que usá-los para alimentar os outros, não a nós mesmos. Seguir a Jesus, irmão, significa servir sem interesse nenhum. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz.